Pedro. Oi, seu pai. Meu. Não veio com o senhor, não? Mãe de você está aí? Ah, mãe tá aqui. Ô, mãe! É! Bom dia, seu Pedro. Ai, cadê meu marido? Por que tá com as coisas dele? Trago boa notícia, não, dona Zé. O que é que foi, homem? Desembucha? A gente bamburrou. Muito ouro. Que bom. E nós tá rindo. E os cabas fizeram uma emboscada pra nós lá e levaram tudo que nós tínhamos. E no que o Daniel atira no rumo dele, lá vai eles lá e atiram no nosso rumo também. Não. E acertaram o Daniel. Pai, não vê mais não, seu Pedro. Ô menino, teu pai morreu. Meus filhos, a mãe vai buscar um dinheiro de uma lavagem de roupa pra comprar comida pra vocês, tá bom? Vai pra dentro de casa, não abre a porta pra ninguém, tá? A mãe já volta. Vai lá, vai, vai. Tia! Tia! Ninguém não, senhora. Dona Firmina não tá aqui não? Ah, não, ela saiu, acho que ela vai demorar. O senhor não sabe onde que ela foi? Não, senhora, sei não. É que eu vim buscar um dinheiro aqui com ela, de uma lavagem de roupa. Mas o senhor sabe se ela tá aqui perto? Eu acho que não, senhora. Eu acho que ela demora. Oh, meu Deus. Os meninos estão em casa. Tô precisando comprar umas comidas. Quem é seu marido, senhora? Meu marido morreu. Ah. E o nome? Como é que é o nome da senhora? Nazaré. Ah, Nazaré. Meus filhos, o Zé vai morar com a gente. A mãe de vocês não dá conta de cuidar de vocês sozinho, não. Depois que o pai de vocês morreu, as coisas ficaram difíceis demais. Eu não dou conta de cuidar de vocês sozinho. Mas não se preocupem, não. Tá bom? Porque o Zé vai ser um bom pai pra vocês, né, Zé? Claro. Seus filhos agora são meus filhos também. Inclusive, nós vamos vender a casa. Pra dar uma vida melhor pra vocês. Eu vou ser capataz da fazenda. Vou ganhar um bom dinheiro lá. Aqui, Nazaré! O que é isso?
peguei esse moleque que é isso? Novamente com aqueles vagabundos. E esse outro não tomou banho porque ainda, hein? Olha aqui, Zé. Você não coloca a mão nos meus filhos, não, tá? No dia que você fizer isso, eu vou me embora, eu vou me embora. Você nem vem pra isso. Eu compro gasolina, toco fogo nessa casa. E você, e nesse moleque. O que foi, meu filho? Que tá aí todo tristonho, todo amuadinho, que tá acontecendo? Ô mãe, não gosto daqui não, quero logo me mudar. Por quê, menino? Por quê? Tá muito difícil. A vida é assim mesmo, a vida é difícil mesmo. Mas olha, o importante é a gente não desistir, tá entendendo? Não desistir, viu? Vambora pra casa, que agora tá chovendo. Vamos lá. Eu já sei de tudo, viu, Zé? Eu já sei que tu tem outra mulher, que tu tá me desrespeitando, tu tá me traindo, tu tá me agredindo aos meus filhos. Por que que tu tá fazendo isso, Zé? Por que que tu tá fazendo isso? Tira a conversa dessa, mulher! Por que você tá fazendo isso, Zé? Por quê? Você tá me desrespeitando? Eu vou te ensinar a você me respeitar! Tito! Mãe! Oh, Jesus! Não deixa minha mãezinha morrer, não! Já foi meu pai! Agora é minha mãe! Bom dia, Dona Rosa. Bom dia, doutora. Eu lamento muito lhe conhecer nestas circunstâncias. Eu imagino que é perder uma irmã e uma mãe da forma como vocês perderam. Mas tenha certeza, este crime não ficará impune. Eu agradeço, doutora. A Nazaré era mais que uma irmã para mim. Ela era minha melhor amiga. Eu peguei essas crianças no colo, doutora. Crianças, nós entramos em contato com a tia Rosa. E ela vai ficar com a guarda de vocês. Ela vai cuidar de vocês, entendem? Sobre isso, doutora. Eu não tô numa fase muito boa, então eu gostaria de ficar com o Dito e deixar o Benezinho pelo menos por um tempo com meu pai. Tudo bem, tudo bem. O importante é ficar em família. Certo. Bené e Dito, prestem atenção no que eu vou lhes dizer. Na vida a gente passa por momentos difíceis, como esse que vocês estão passando. Mas não abaixem a cabeça. Levantem a cabeça, estudem, sejam meninos obedientes, façam sempre boas escolhas. Escolham o caminho do bem, para que vocês se tornem cidadãos que vão fazer diferença na sociedade. Benção. Deus abençoe você, meu filho. Deus te proteja e te guarde. Bené. Deus, avô. Deus abençoe, querido. Deus te guarde, Deus te proteja. Eu vou levar os meninos para tomar banho. Ei, filho, o que foi que aconteceu? Ah, pai. Que tristeza, que tragédia. O que aconteceu com a minha filha? Que coisa. Me conta o que houve. Pai, eu não posso ficar com esses dois meninos. Eu sei que eu já conversei com o senhor, mas eu não posso ficar com os dois meninos. Eu vou ficar com o Dito, só cuida do Benezinho, pai. Eu já conversei com ele, ele disse que não vai dar trabalho pro senhor e nem pra você, dona Maria. Nós vamos ficar com ele. Homem, nós já conversamos. Eu sei, Maria, mas é meu neto. Homem, será possível? Já tem Luísa, homem. Sim, mas nós não podemos abandonar essa criança. A tia fez bolo de chocolate, tem um queijinho com sanduíche, vocês querem? A tia vai pegar aqui o pão, fazer um lanche, olha, aqui no sítio. Tem tanta coisa legal, Bené. Ah, tá. Quente, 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 quente,
pobre e vai ser bandido quando crescer, igual seu vou pai. Vou nada, meu pai não era bandido, meu padrasto que era. Para de falar essas coisas, senão eu falo pro vô. Eles não acreditam em você, seu intrometido. Essa casa é minha. E você tá aqui sem ninguém ter te chamado. Me chamaram sim. Eu que não pedi pra vir pra cá. Tu tá com inveja só porque o vô e a Elisa gostam de mim. Vou já contar isso pro vô. Vai, é? Pois é, já que eu conto pra mamãe que você me bateu. Mas eu não te bati, mentirosa. Tô nem aí. Vou dizer pra mamãe que você me bateu. Ela vai te dar uma surra. Nenê, o que faz que tu fez com Luísa, mulher? É mentira dela. É Luísa que não, você não, bateu não, nela, não. Mulher. E não. Agora você vai ficar de joelho ali. E se os caroços de mim pegar a surra, não, mulher. Não, não, quem mandou não. Você bater nela? Eu já bate disse quando eu vou que eu não te queria aqui. Eu vou te devolver, não, mulher. Não, não. E para de chorar, engole esse choro, entendeu, mulher? Olha pra mim e me respeita. Não fala mais de Luísa. Não diga que Luísa mentiu, porque você bate nela bem. Eu disse que eu não queria tudo na minha casa, ai, mulher. Eu disse, vou te devolver. Basta a Luísa aqui comigo, tu não vem aqui casar conversa com ela, moleque. Engole esse choro. Agora vai, fuxica, pra teu vó, vou te bater. Fuxica, pra ver se tu pega uma pisa maior. Por que tu levou meu paizinho? Por que tu deixou aquele homem matar a minha mãe? Agora eu só fico nessa casa, com essa mulher me batendo todo dia, todo dia. Eu disse que eu não queria tudo pra minha casa. Eu disse, vou te devolver. Quer saber? Eu vou fugir. Sair dessa casa. Que eu moro aqui, eles não deixaram nada, não. Mas eu posso te ajudar em alguma coisa? Não. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133,
Bora, bora, corre, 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 corre! Moleque! Bando de bandido! Acorda, vai. Ó, é o seguinte, consegui esse caixote bem aqui pra tu engraxar sapato comigo, mas cuidado, é de um amigo meu. Você fazer esse negócio aí, não? Fica de boa, eu te ensino, lá no meio eu te ensino. Bora, tá na hora. E aí, moço, quer engraxar o sapato? Não, obrigado. Então me arruma um trocado aí pra comprar comida. Cadê seus pais, menino? Você não tem casa, não? Eu moro na rua. Eles já morreram. Ah, graxa aí. E aí, Bené? Como é que tá? Descolou uma grana? Ia! Aê, pai! Agora, tem uma surpresa aqui pra tu. É, o que é isso? Fica de boa, pô. É só tu me seguir. Faz o que eu faço. Tá curtindo, hein, Bené? Parabéns, é bom mesmo. Nada não. Ó, tem um jeito melhor da gente colar uma grana, viu?
Tu vai ver, moleque, tu vai ver. Não é nada não, tio. Não, você quer mexer tô alguma de coisa boa, aí. Tio, não tô bagunçando nada não. Não, moço, cai fora, cai fora. Não, cai fora, pivete, cai fora. Oh, rapaz, vem aqui querer atrapalhar a gente no trabalho, rapaz. Bora chegar, freguês, bora chegar, o negócio tá parado hoje. Ó, o Benézinho conseguiu uma sopa grande fina. E aí, porquinho, calma aí, menino. Quem é esse Bené? Tia, calma, tio, o Bené é nosso. Já acabou de pegar ali, tio. Ó, e aí, Bené? Tá de boa, mano? Cinco calças, tio. Tudo roupa cara, tudo roupa de marca, tio. Quantas peças? Cinco? Aham. 10 em cada. Que isso, tio? Pegar ou largar. Mas é tudo... Tá dentro, tá fora, meu irmão. Tá aqui, mano. Ô, se não, vaza. Vaza, moleque. Aê, pai! Conseguimos descolar uma grana boa. Tudo isso aqui, cara. Mas bora comemorar. Ah, moleque, tu quer comemorar, é? Quando tem essa surpresa aqui pra tu, ó. Só te seguir o que eu vou fazer. Primeira já foi. É a segunda. Terceira. É o seguinte, só botar o teu nariz aí. Salve, Bené! Ô, grande! Meu amigo no curão! Na área, meu patrão! Como é que tá você, meu amigo? Na firmeza! Vou te ver, hein? Certo pelo certo. Como é que tá o ponto lá? Tá no progresso. Pois me dá a maior nota aí que eu vou cheirar. Qual que é, mucurão? Bota a grana aí, meu. Deu ruim, patrão. Como é que é? Que história é essa de deu ruim, mano? Pera aí, pô. Precisa... Conta a tua história aí, mano. Ô, Bené. Tava na coletividade lá. Os caras vieram, fizeram a casinha, a gente caiu feito bobo e... Era eu o bagulho. Já entreguei. Tu tá me dizendo, mano, que tu entregou o meu bagulho e veio morrer aqui? Não, Bené, peraí. Você é louco? Peraí, Bené. Você é muito burro, meu. Vamos conversar, a gente é irmão, pô. Só tô com o braço direito. Cala a boca. Ajoelha. Eu tô junto contigo. Ajoelha. Vou conversar, pô. Ajoelha. Peraí, Bené. Sou mucurão, pô. Teu braço direito, tô fazendo cala aqui certo por dia aqui, pô. Ô, mina. O que você faria com ele, hein? Passava o sal. Tu tá ouvindo aí, mucurão? Ela passava o sal, mano. É isso que tu merece, mano. Porque tu é muito burro, mano. Peraí, Bené. Sabe o que eu vou fazer contigo? Peraí, Bené. Você sabe o que eu vou fazer contigo? Olha pra mim. Olha pra mim. Abre esse olho. Tem uma parada pra ti. E nesse bagulho o dinheiro vai ser todo meu. Tô dentro. Tu tá entendendo, mano? Tô dentro. Tu tá entendendo? Tô dentro, tô dentro. Olá, opa, tudo bom? Tranquilo? Carne hoje, meu patrão. A gente veio ver aqui o melhor carro que você tem pra gente. Ah, eu tenho duas opções de carro aqui pra vocês. Eu tenho esse aqui, né, na Cubeste, um carro muito novo, bem conservado. Tem esse aqui que é um a carro gente quer ver esse aqui. Muito conservado, pneuzada nova, carro revisado. Entra lá, patrão. Como é que é lá, patrão? Pode entrar aqui, gente? Entra aqui, funciona o carro aqui. Patrãozinho, esse é um carro, viu? Ô, Curão, bonito, hein? Patrão, que carro lindo, patrão! E a documentação dele, hein? Documentação tá tudo ok, vamos conferir aqui. É um assalto. Abre o cofre, rapaz! Bora! Bora, anda, rapaz! Abre o cofre! Bota a mão na cabeça. Senta aí. Bora, junta os braços. Abre a boca! Vamos, abre a boca! Vamos! Logo! Fica quietinho aí. Cala a boca, fica calado! Patrão, lembrei da
da casa daquele bobão de ontem. Me diverti pra caramba, hein? Não, patrão, deu tudo foi certo. Foi mó da hora, meu. Cara, você ainda mandou ensacar o rapaz. Ah, lógico. Patrão, tu é mal demais. O cara de assustado ficou indo pra cara daquele vacilão. O que é isso, patrão? Ô, Mucurão, pensei que tu ia virar peneira, hein? Patrão, pelo amor de Deus, tô fazendo aqui por ti, patrão. Tamo aqui, né, patrão? Ô, Mucurão. Tô pensando em expandir o negócio, hein? É mesmo, patrão? Tá comigo? Pô, tô da hora, patrão! Pô! Essa semana eu vou fazer um corre. Ó, então vamos beber moral, patrão! Bora, perdeu, é assalto, perdeu, perdeu, que bora. Moço? Todo mundo pro chão aí. Bora, foi, bota amor? O dinheiro, calma. Aí pro chão, tia. Calma, vamos, o quê, rapaz? Calma. Pro chão, tia. Bota o dinheiro, calma, aí, ligeiro. Calma, calma. Calma o quê, rapaz, bora. Todo mundo quietinho no chão aí. Bora, bota o dinheiro aí. Perdeu, perdeu, polícia. Entra no chão, entra no chão, perdeu. Ei. Levanta, levanta, levanta. Santo Jesus, tem apreensão aqui, que o melhor estava faltando comércio. Aí, Bené, a quarta vez aqui, irmão. Ei, teu 18ão tá chegando, viu? Se cair de novo, tu sabe pra onde vai. Qual que é, irmão? Quem vai ceder a pedra pra mim aí, ó? Bora, meu irmão, quem vai ceder a pedra aí, ó? Ô, ladrão. Faz daí que essa pedra é minha, rapaz. Qual é o jogador? Que jogador o quê, rapaz? Qual foi? Tá atirando? Por que você tá falando com quem, rapaz? Mano, não sei, nem quero saber, rapaz. Calma, eu vou aí, rapaz. Qual é aqui, não? Atirando, pô. Você quer o benezinho, pô. Tá louco, tá ficando louco, é benezinho. Não vai pro boi, então. Quer dar a pedra? Vai pro boi, vaza daqui. Qual é, pô? Deixa o cara aí, pô. Deixa o cara só ver aí. Pedra é minha. Cheguei, fica na pedra aí, pô. Pô, qual é teu nome? Cocão, pô. Todo mundo aqui me conhece como Cocão. Firmeza, Cocão. Tu vai ficar na praia. Tu vai pro boi. Pro boi? Vai pro boi, meu irmão. Suave, pô, suave. Valeu aí, pô. Tem atrás, tem atrás. Aqui, ó, aqui, ó. Tô livre. Não. Aí. Tô livre. Toca, toca. Toca o coco, Bené. Toca. Toca. E aí, vacilão, qual foi? Era só tocar. Tá achando que tá jogando com a tua mãe? Tá falando da minha mãe, seu louco? É, briga, briga! Pega, pega, pega! Bora, Zé, bora! Bora! Você de meia, bora! Bora, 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 moleque! Bora, vamos! Vamos lá, vamos! Bora, bora, bora! Bora, bora, vamos! Vai! Quem foi que começou? Você, irmão? Você? Cola! Tá pensando o quê, rapaz? Cola! Quem foi que começou? Quem foi? Quem foi? Fala, quem foi? Encontrei aqui! Vai, cola, cola, cola! Vem cá! Cola! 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 Bora! Bora! Logo você que já conhece o sistema, quebrando as regras novamente, você sabe que o seu mau comportamento vai ter consequência. A senhora não sabe de nada não, doutora. Eu não aceito ninguém falar mal da minha mãe, não. Você já teve tantas oportunidades aqui dentro, Bené. Eu sei que sua vida não é fácil, mas isso não justifica o que você tem feito dela. Pensa bem, você pode ter atitude diferente, você pode escolher melhor as suas amizades. As suas escolhas hoje irão definir o seu futuro. Beleza, não. Documento o carro, por favor.
de coco, água mineral. Olha o geladinho, olha o geladinho, olha o geladinho. Água de coco, água mineral. Olha o geladinho, olha o geladinho. Rapaz, mano, tu tem notícia do pessoal lá do outro lado? Ah, aquele bando de vacilão? Ainda bem que nós vamos resolver essa parada. Eu falei isso na reunião. Senhor, eu já avisei. Esse carro não aguenta essa parada, meu irmão. Rapaz, senhor, tem quem aguenta esse calor não, ó, mano. Vou lhe tomar água, vamos lá? Vamos lá. E duas águas, por favor. E uma de coco. Central, central, copiado, GAP total, manda reforço. Vamos cercar os criminosos, de qualquer lado que a Barça atracar, nós pegamos eles. Sai do carro, sai do carro, sai do carro. Cadê o dinheiro? Tem dinheiro não, cadê pô. O dinheiro? Não tem dinheiro. Como é que não tem dinheiro? Abre a mão, abre a mão. Pode tirar o dinheiro, rapaz, vai pro chão. Cadê o dinheiro? Tá de gracinha, meu irmão, tu tá de gracinha. Tem dinheiro não, cara. Tá aqui, galera! Tudo aqui, meu irmão! Bora, Benê! Bora, Benê! Bora! Bora! Bora, Bené! Conta aí, meu amigo Neguinho, como que foi o nosso assalto. Cara, pensou que era vendedor de coco, doido! Vendedor de coco, Neguinho. Quando chegou, ele falou. Mas passei de boa, cara. Fiz só o sinal, duas águas de coco, mano, vem pra pôr, mas tu vacilou. Neguinho. E cadê o terceiro cara que tu não disse pra nós? Tu viu o terceiro cara? Eu não vi o terceiro cara. Mas era a responsabilidade sua, meu amigo. Quem pipocou a perna do cara? Você que foi vacilão, seu amigo. Quem pipocou a perna do cara? Tu tava resolvendo com teus problemas. A responsabilidade era sua. Quem pipocou a perna do cara? Mas tu tava resolvendo com teus problemas. Tava resolvendo teus problemas. Vacilou, tá vendo, meu irmão? E não vê o dinheiro. O dinheiro tá aqui, mas peraí. Aqui não é pra gente discutir isso aqui, não. Pessoal, eu quero fazer uma comemoração. Meu amigo Bené,
a minha família e essas meninas. Aqui tem um presente pra ti, com todo carinho. Se me permitir, essa aqui de cima tem um outro destino. Mulher, Bené, sabe que eu não preciso dessa grana, Bené. Mulher, não é por olha causa de precisão. Lourão, tu é minha irmã, os Lourão. Os amigos têm falado de onde é que essa grana tá vindo. Eu também sei, Lourão, eu sei de onde vem. Casa vai cair, amigo. Pode ficar tranquilo, Lourão. De mim ainda cuido eu. Lourão. E Maguela? Tem visto? Esqueceu do Maguela, Bené? Cara, esqueço aquela menina nada. Todo dia vem aqui, não Bené. Não sou aquela mulher que sai um problema, da minha Bené. Eu não aguento mais. Eu vou meter a mão na cara dela, calma, Bené. Calma, Lourão, calma. Deixa ela comigo. Deixa ela comigo. Alô, na assombração? Eu vou botar ela pra fora agora. Não, não, não. Eu falei pra deixar comigo? Deixa comigo. Fala, quem é, Magrela? O que, que tu tá fazendo aqui? Beleza, é por aqui? Não, não, não tô aqui não, você é louca? Tu ainda tem daquele bagulho? Que bagulho? Tô 3 dias sem chegar tá no meu três pó. Dias. Tu tá 3 dias sumida, sua louca. Tu tá 3 dias com o meu pó, tu tá 3 dias com a minha grana. Tu não confia em mim, não? Eu vou te nunca pagar, confio. Cara! Vai pagar pó. Belezinho, eu só quero pó, por favor. Você pode fazer o que quiser. Posso fazer o que eu quiser? Posso, eu só quero pó. Tá bom, tô brincando. É isso aqui que tu quer? Calma, calma. É isso aqui? Calma, calma. É isso que tu quer? Lambe tudo aí, sua louca. Lambe tudo e nunca mais some com a minha droga. Nunca mais some com a minha grana. Entendeu? Entendeu? Vaza daqui! Capricha, Robin, que vamos eu lá. Quero ver, vai. Opa. Boa. É minha vez, é minha lá, vez, Bené. É minha vez. Opa, então antes, eu tenho uma coisa pra comunicar, beleza? Neguinho, chega aí, chega aí. É o seguinte, rapaziada. Eu tô matutando isso aqui já tem um tempo já, tá ligado? É negócio fácil, é firmeza. A gente entra, faz um negócio, é muita grana. Só que tem que ser limpo. A gente sai... E tá firmeza. Vai ser mamão com açúcar, beleza? Só preciso saber uma coisa. Quem aqui tá comigo? Fechado. Sempre, chefe. Tamo junto? Banco do Estado. É grande, é muita grana. Só que, galera, tem que ser muito fácil. Tem que ser muito limpo. Firmeza? Chefe, chefe. Diga aí, fala, neguinho. Tem um chegado que mora lá perto, pode passar a parada pra gente. Tem um chegado, neguinho? Tu sim. Tem um chegado. Neguinho, neguinho, neguinho. Neguinho tem um chegado. Olha aí, lá, neguinho, diz pra neguinho. Mim, neguinho. É de Rocha. É de Rocha, chefe. É de Rocha, neguinho. É de Rocha, chefe. Eu conheço o cara. É de cara Rocha. E aí, Pardal? Neguinho. Então faz o seguinte.
Corre lá, chama o cara. Vamos jogar, vamos corre jogar. Lá, vamos lá, jogar, jogar, vamos jogar. Vai lá, um pé no outro. Vai. Quem é que joga aí? Quem é que joga? É tu, Robinho? Joga aí, Robinho. Faz alguma coisa. Esse aqui é o cara. E aí, galera? Opa! Esse é o cara. Bora, meu irmão. Solta logo aí e diz se a parada lá é limpeza. Pode crer, irmão. Lá é chegou, limpeza mesmo. Chegou, pegou o pacote, saiu fora. Mas tipo assim, meu. Qual vai ser a minha comissão no negócio? Porcentagem. Ô, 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 Benezinho. Chega aí, é corajoso, chega viu? Aí, irmão. Chega aí, chega aí. É o seguinte, tá todo mundo junto aqui, entendeu? Primeiro a gente tem que fazer o negócio. Primeiro nós temos que entrar. Aí depois a tua mixaria, ela já tá garantida, entendeu? Entendi, meu. Entendeu? Entendi, meu. Olha aqui no meu olho. Entendeu, entendi, irmão? Entendi, meu. Entendeu? Entendi, meu. Então, firmeza, ele entendeu. Por gentileza, pega o contrato. Sim. Obrigado. Sim, explique mais sobre a questão dos juros. Então, nós temos a melhor modalidade do mercado, tá? E eu tenho certeza que você vai ficar muito satisfeito com os nossos serviços. Certo. E o dinheiro vai estar disponível quando na conta já para poder usar? Então, melhor de tudo, mais tardar em 24 horas, tá tudo na sua conta, tá? Certo. Tranquilo. Bom dia. Bom dia. Tá aqui os documentos que o senhor pediu. Algo mais? Não, muito obrigado. Então, seu William, parabéns. Obrigado. Tá? Seu financiamento foi aprovado com sucesso. Certo. E eu preciso agora que o senhor assine para mim, por gentileza, nessas vias aqui, tá? Ok. Tá já. Ok. Bora, meu irmão. Perdeu sem graça. Joga o burro no chão! É o seguinte, ninguém se mexe, ninguém morre. Calma. Cadê o gerente? Levanta aí, vacilão. Cadê o cofre? Pra frente. Devagar, devagar. Ei, parou. Margão, tu fica com caixa. Neguinho, faz a limpa na galera. Ei, dona, olha pra mim. Grana no saco! Agora! Vai, vai, vai! Vamos, dona, não tem o dia todo, vamos! Baixa a cabeça! Tá ouvindo não? Tá ouvindo não? Vamos, dona! De joelho, tudo aí! Vai, mano, abre o cofre! Abre! Abre o cofre, vacilão! Tudo aqui. Tudo. Tudo. Ah. Cala a boca! Ligeiro, rapaz! Ainda tem muito aí. Ligeiro, rapaz! Vai, ligeiro, rapaz! Ligeiro! Deita, deita, deita. Se tu se mexer, não estoura teu miolo, entendeu? Sim. Entendeu? Adeus, adeus! Bora, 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 bora! Todo mundo quer! Quer, não quer? Olha, saiu, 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 saiu! Saiu! Quietinho! Todo mundo quer! Quer, quer! Olha, saiu, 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 saiu! Brilho! Brilho!
Vê lá quem é. É o mapa, é o mapa. Tá sozinho, velho? Tá sozinho, tá limpo. Sozinho aí? Tá limpo. Bota pra dentro. Joga pro canto, joga aí, entra aí, entra aí. Joga pro canto. Eu tô limpo, meu. Na boa, vacilão, na boa. Na boa, tá de boa. Tá de boa? Tá de boa. Tá de boa. De boa. Tranquilo. E aí? E aí, deu certo, né? Firmeza, tá tudo e aqui, a minha mano. Minha parte aí, meu. Tá aqui a tua parte. Valeu. Ô, neguinho, só isso? Só isso? O chefe é o cara, só o cara isso. Que é o chefe. Só isso? Só isso? Maluco, só isso, mano? Só isso? Oi. Fala pra mim que tu tá feliz. Fala que tu tá feliz. Eu tô feliz, tu tá feliz. Eu tô feliz, meu. Tá feliz? Eu tô feliz. Feliz demais, meu. Então vai embora, vacilão. Vaza na felicidade. Vaza. Vaza na felicidade. Sai fora, vacilão. Vaza, vaza, vaza. Na felicidade. Martins, e a festa continua. É vamos continuar a festa. Hoje aquela lourinha. Traz a mão pra trás. Vai pagar hoje, papai. Olha o chefe. Pô, barulho é esse aí, mano. Barulho é esse aí. Atenção, hein? Vamos subir, hein? Cercar lá, pegar os animais! Lá em cima, vambora! Oi, Lourão, sou eu. Só não fala nada não, Lourão, só me escuta. A casa caiu, Lourão. Nós perdemos, é? Não sei deles. Os pardal e neguinho deram fuga comigo. A gente conseguiu despistar os homens, Lourão. A gente conseguiu. Lourão, vou ter que sair fora da cidade um tempo. Já deu pra mim, Lourão.
né, dar uma paradinha com a tratação do peixe aí, ajuda os meninos a descarregar o caminhão ali? Na hora, tá feito. Peixe, viu? Ô, trampo! Tá falando sério, seu Jurandir? Obrigado, viu, por essa oportunidade. Eu tava mesmo precisando desse trampo, rapaz. Tava precisando, viu? Que isso, bebê? Trabalho aqui é o que não falta. É verdade, não falta mesmo não, seu Jurandir. Obrigado, viu? O que que a senhora tem pra me servir? Panelada, galinha caipira, assado de panela, sarapatel, carne de porco e bode no leite de coco. Pois eu quero é a panelada. Me disseram que aqui tem a melhor panelada da cidade, é verdade? É verdade. É essa que eu quero então. Viu, minha senhora? Obrigada. Tome, muito obrigado, viu? Você. Pode deixar, eu volto. Bora, polícia, perdeu! Mão na cabeça, vira de costas, fica de joelho. Bora! Pessoal que tava de boa, deu mandado de prisão pra você. É, parece que tá limpo, hein? Tá limpo, cachorrão. Você tá preso. Achou que ia ficar de boa, achou que não ia ser preso, mas tua casa caiu, meu irmão. Pra ficar bem quieto, viu? Bora, levanta! Levanta, meu irmão! Fica quietinho, meu irmão. Nome completo? Carlos Augusto Souza da Silva. Tem apelido? Bené. Já puxou cadeia, Bené? Sim, senhora. 155 e 157. Oh, olha aí que rapaz trabalhador. Furto, roubo. Vamos pro que interessa. A casa caiu pra você, Bené. Eu quero saber o que foi que aconteceu no assalto no banco. Não tem nada a ver com isso não, senhora. Tu quer que eu atrapalhe ainda mais a tua vida, é? Bora, quero saber. Tu tava envolvido no assalto? Quem deu a letra? Quem mais tava envolvido? Tinha ninguém envolvido não, senhora. Cadê as metralhadoras? De onde vieram? Daí o pronto. É fruto de roubo, senhora. Onde é que tá o dinheiro? Não tem dinheiro não, senhora. Nós perdemos tudo na fuga. Quer ser esperto, né? Tá pensando que eu sou trouxa, é? Foi preso hoje o último dos bandidos envolvidos no grande assalto ao Banco do Estado. O secretário de Segurança Pública, agora há pouco, concedeu uma entrevista coletiva à imprensa. Secretário, de fato, foi uma conquista para a sociedade, né? Foi uma caçada de 8 meses. O nosso governador mobilizou toda a segurança pública do Estado em prol desse caso. A intervenção firme e eficiente da polícia fez com que prendêssemos Bené e seus comparsas. Também recuperamos boa parte do dinheiro roubado. Posso garantir, com seriedade, que todo cidadão de bem tenha segurança. O nosso governo está comprometido com ordem e paz. Aí, maluco, é 155, é? Aí, junta aí com nós aí, que nós aqui é facção, doido. Nós te protege, mano. Não, Bené, não. Se liga, neguinho. É o Bené. Abre o olho. Aí, velho. Eu já chegou, maluco. Fala aí, fala aí. O que é, velho? Eu não falei que não só nós resolve? Bené, neguinho, se liga. É ele mesmo, maluco. Siga na treta, maluco. Rapaziada, mano, é considerado. Parou. Vamos relaxar. Mano, é considerado. E aí, Pardal, qual que é? Fala, neguinho. Beleza, filho? Tranquilo? Conta aí. Como foi que tu caiu aqui? 8 meses já, longe do crime, de boa, tá ligado? Aí o que aconteceu? Um dia eu tava comendo de boa, os homens chegaram, me enquadraram. Não teve jeito, caí, ó.
E o dinheiro, chefe? Dinheiro, neguinho, dinheiro. Tem dinheiro não, os homens levaram tudo, cara. Mas diz pra mim, e o Providência, cadê? E o Robin? Providência caiu, os caras quebraram o cara todo na fuga do assalto. Ixi, mano, é mesmo, é? Robinho, chefe. Detonaram o cara. 40, chefe. 40 tiros, o cara tava dormindo. 40 de boa, chefe, dormindo. Meu Deus, velho. Quantos anos você pegou, Pardal? 19 aninhos aqui nessa vida. Dá até pra crescer cabelo, né? Não, e o sereninho? Claro. Mas tu é liso demais, neguinho. Tu é liso, irmão. Atenção, cela 2. Procedimento. Psicólogo. Sim, senhor. Senhor Carlos Augusto. Carlos Augusto não, senhor. Bené. Olha aqui, eu costumo chamar as pessoas pela identidade. E aqui no seu registro consta Carlos Augusto. O senhor tem alguma objeção? Eu prefiro que me chame de Bené, senhor. Compreendo. Parece que o senhor escolheu ser o Bené. Escolheu? Não tive escolha não, senhor. Desde criança é que eu sou chamado Bené. Bené. É claro. Escolha uma carta. O senhor pode me dizer por que que o senhor escolheu essa carta? O profissional aqui é o senhor. Me diga você, por quê? O senhor escolheu essa carta porque o senhor tem escolhas. E foram as suas escolhas que lhe trouxeram até essa unidade prisional. A pergunta é, para onde as suas próximas escolhas vão lhe levar, seu Carlos Augusto? Aê, pessoal! Tá três chegando aí, ó! Não tem. Tem nenhum requinhamento sobrando aí não, seu agente. Que é rabo de porco, é? Não vou comer isso aqui mais não, tô avisando logo aqui, ó. Nós quer lasanha. Tá três aí, ó. Não quero essa chepa véi aí não, mano. Isso aí é lixo, tá ligado? É lixo, é? Tu não está comendo é lixo aqui, hein, irmão? Como isso aí caladinho, rapaz, ó. Respeita, mané. Ô, seu agente, bota ele na minha cela aqui que eu vou ensinar ele o que é lixo. Atento, cela 2. Procedimento agora. Qual que é, senhor? Vambora, procedimento. Levanta daí. Vai levar eu pra onde? Vambora, ladrão, vambora. Larga de ser folgado. Sim, senhor. Sou eu!
Mas é importante a gente não desistir. Tá entendendo? Não desistir. Não desistir. Não desistir. Não desistir. Não desistir. Doutor, seu cliente. Prazer, eu sou teu advogado. Advogado? Contratei advogado nenhum, não, senhor? Você não contratou, mas eu fui procurado por uma amiga sua que viu sobre tua prisão na televisão e me procurou, me contratou. Amiga, hein, doutor? Que amiga? Bernadette. Esse nome te lembra alguma coisa? Lourão, doutor. Tinha que ser a Lourão. Mas vamos pro que interessa. O que aconteceu com você? Que marcas são essas? Você tá sendo agredido aqui na prisão? Foi nada não, doutor. Tá tudo tranquilo. Quero saber quem foi que te agrediu. Já falei, doutor. Tá tudo tranquilo. Isso é coisa minha. Bora pro meu processo. O que que o senhor tem aí pra mim? Bené, a sua situação não tá fácil. Te enquadraram aí no 57, em outros crimes e pra piorar, o juiz que pegou teu caso é muito linha dura. Vou puxar quantos anos, doutor? Ainda não dá pra saber, mas o promotor tá pedindo aí pelo menos 20 anos de condenação. Essa semana eu vou impetrar um habeas corpus pra ver se você consegue responder o processo fora daqui. Mas chega aí. A partir de agora, você não conversa nada com ninguém. Tá certo. Se alguém te perguntar alguma coisa, teu advogado aqui sou eu. Tá certo. Você só fala na presença do teu advogado. Tô entendendo. Você tá entendendo? Tô entendendo. Bené, essa semana ainda eu passo aqui pra te dar a posição. Obrigado, doutor. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigados em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abriu e agora me alegro em sua luz. Deus me mandou hoje aqui pra te dizer que ele te conhece desde o ventre da sua mãe e ele quer mudar a sua história. Bora, preso. Calma aí, senhor. Deixa eu ver o que a moça tem pra dizer.
Fico no comportamento. Só com a direção. Sonara Sirene, tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Tá tudo ótimo, diretor. Eu agradeço pela sua atenção e eu queria saber se seria possível o senhor mandar entregar essas bíblias pros detentos que ainda não participaram dos nossos trabalhos. Deixa comigo que a gente resolve. Tá bom. Só mais uma coisa. Teria como o senhor liberar os presos do pavilhão Alfa para participar do próximo culto? Bem, missionário, se não tiver nenhum impedimento, nenhum empecilho, a gente libera sim o pavilhão para a senhora fazer seu trabalho. Tá bom. Obrigada. Aê, pessoal! A missionária do culto mandou as bíblias aí pra vocês, ó, pensando que vocês querem alguma coisa com a vida. Aê, diretor, nós não queremos bíblia não, nós queremos sair do sofrimento, aí. E aí, Cela 2? E aí, diretor? Vai querer a bíblia aí? Ô, daí o livro da capa preta, então, valeu, diretor. Obrigado aí. É, vou fazer uma pergunta. Diz aí. Quem é aquele galegão com quem tu tava trocando uma ideia aí dentro aí? É, um amigo meu aí das antigas, Pardal. Pardal? Pardal. É o apelido dele? É. Ah, tô ligado. Ó, Cela 2. Que deu? Passarinho que saiu da gaiola e beijou a morte, né? Que é isso, diretor? É, não tá sabendo não? Não, não. O cara deu fuga, foi? Rapaz, não vou trocar ideia contigo não. Já te avisei, já te falei. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus. Pela oração e súplicas, com ação de graças. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Não digo isso como por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Sei estar abatido e sei também ter abundância. Em toda a maneira e em todas as coisas, estou instruído tanto a ter fartura como a ter fome, tanto a ter abundância como a padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Dessa, Deus. Mentira dessa. Muda a minha história, Deus. Muda a minha história. Deus manifestou seu amor na cruz em Cristo Jesus. João capítulo 3, verso 16 está escrito: porque Deus amou o mundo de uma tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todos os nossos pecados. Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai se não for pelo Senhor Jesus. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Mas o caminho para você chegar ao céu é a cruz. A ponte é a cruz. Então converta Jesus como Senhor e Salvador, arrependendo os seus pecados. Então, assim como o ladrão da cruz escolheu andar com Jesus, ele se arrependeu dos seus pecados e converteu a Jesus, hoje você tem a oportunidade de tomar a decisão mais importante da sua vida, que é escolher andar e viver com o Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus. O de cruz se erigiu, até um dia fugiu.
traz contento essa cruz, porque nela Jesus deu a vida por mim, pecador. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer, a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz. Até por uma cor. Convidar você para que você venha hoje arrepender-se dos seus pecados, convertendo a Jesus Cristo de Nazaré como teu único Senhor e Salvador. Está escrito em Romanos 10, verso 9. Que se com tua boca confessares ao Senhor Jesus e com teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, tu serás salvo. Qual o seu nome? Carlos Augusto. Carlos Augusto, repete essa oração comigo agora. Diga: Senhor Jesus. Senhor Jesus, eu me arrependo de todos os meus pecados. De todos os meus pecados. Eu me converto a ti, Jesus. Como meu único. E suficiente. Senhor e Salvador. Jesus Cristo. De Nazaré. Pai, eu te apresento Carlos Augusto, que te confessa como único Senhor e Salvador. E assim como o Senhor purificou, Pai, o ladrão da cruz com o teu sangue, purifica o Carlos Augusto agora, escrevendo o nome dele no livro da vida e enchendo ele do poder e do fogo do Espírito Santo. Amém e amém. Aleluia. Glória a Deus. Sim, eu amo. Parabéns. Carlos Augusto. Uma vida nova. Uma vida nova. Moisés, o novo homem. No dia que entreguei a minha vida a Jesus, percebi que precisava me despir do velho homem, deixar para trás a velha criatura, os vícios, o crime. Era necessário eu nascer de novo. O homem que eu via no espelho já não poderia mais existir, porque foi alcançado pela graça de Cristo. O trabalho evangelístico e de discipulado que a missionária Sirene desenvolvia na penitenciária ajudou a manter firme minha fé em Cristo e a conhecer mais da palavra de Deus. Foi fácil entender a mudança que eu estava vivendo poderia se repetir naquele lugar. Enquanto eu orava, ouvi em minha mente o texto que dizia: "Ide pregai o Evangelho". Eu soube que deveria falar de Jesus para todos os detentos. O local que estava coberto de sangue, com cheiro de morte, sem perdão, foi transformado num ambiente onde o sangue de Jesus, que perdoa todos os nossos pecados e nos torna livres, foi derramado. O Grupo Esperança, nossa igreja dentro do presídio, revelou o amor de Jesus, a sua graça e perdão para mais de 180 detentos. No domingo 30 de abril de 1995, foi o dia de declarar publicamente que eu havia sido encontrado pelo amor e pela graça de Jesus, que eu estava decidido a ser seu discípulo
e viver por ele havia chegado. Neste dia, eu desci às águas do batismo. Enquanto estive cumprindo a minha pena naquele lugar encarcerado, anunciei a verdade que liberta, o amor que salva. Anunciar o Evangelho foi meu único propósito ali naquele lugar. Depois de 2 anos e 9 meses encarcerado, para minha surpresa e alegria, chegou a notícia de que o meu alvará de soltura tinha chegado. Era algo impossível. Muitos não acreditaram no que estavam ouvindo, mas no íntimo do meu coração, eu já conhecia Deus que faz o impossível acontecer. Deus usa as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. No dia 18 de julho de 1996, eu havia pago meus crimes diante da sociedade. Olhando para as grades de ferro que me aprisionavam, lembrei do texto bíblico que diz: "Reconhecereis a verdade e a verdade vos libertará." Pela primeira vez na minha vida, eu colocava meus pés fora da prisão como um homem livre, livre do pecado, livre da morte eterna, livre de mim mesmo. Quando saí da penitenciária, eu fui acolhido pelo casal Pastor Ronaldo Costa, a irmã Acirene Araújo, que pregou para mim lá dentro da penitenciária. E depois de 2 anos, eu conheci a Saide, casei. Hoje nós temos 4 filhos, 2 biológicos, 2 adotivos. E logo em seguida saímos para fazer a obra missionária. E o primeiro campo missionário foi em uma ilha. Quando eu vivia no crime, no tráfico, eu me refugiava nessa ilha. Abrimos também um centro para a recuperação de jovens dependentes químicos, que é o SERV, Centro de Recuperação de Vida e Esperança. E se passaram por esse centro aproximadamente quase 2.000 pessoas. E essas pessoas eram evangelizadas, essas pessoas ali eram cuidadas e tiveram também um encontro com Cristo. Eu vivi 20 anos sendo escravo das drogas, do crime, da prostituição, do pecado, mas eu tive esse encontro com Cristo, né, e o Senhor me libertou. Mas tudo isso foi escolhas erradas que eu fiz, eu reconheço, mas hoje eu sou uma pessoa livre, aceitei a Jesus como meu Salvador, foi o maior presente que eu ganhei. E eu quero dizer que esse Deus que transformou a minha vida, ele tem o poder para transformar a vida de um mais vil pecador e transformar em uma nova criatura.